Desfruta da viagem. Vire à direita. Siga em frente. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Mantenha-se à direita. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Siga em frente. Acabou-se.